Pessoal, essas aqui são nossas mudas de goiaba, produzidas através de estaca. Tira aí, meu compadre, essa mudinha. Tá vendo? Elas são feitas em substrato, né? Essa aqui nós estamos preparando para ir para Vitória, no Espírito Santo. Um pedido lá. Nós colocamos aqui um gel, né? Esse gel, ele vai conservar a molhação. E nós estamos daqui a pouco encaminhando através dos correios. E essa muda vai chegar lá até sexta-feira e a gente tem certeza de que vai chegar sem sofrer nada, né? Ela vai bem empacotada. Nós vamos aqui construir um rocambole, como a gente chama. E esse rocambole, ele facilita na viagem, né? Essa muda foi produzida no substrato. Substrato inerte, livre de qualquer tipo de doença, de erva daninha. Elas foram colocadas em bandejas, na estufa, com a distância do chão, né? Apesar do piso ser de brita, livre também de doenças. Um ambiente totalmente organizado para fazer uma muda realmente de qualidade. Ela está indo lá para o meu amigo Daniel, né? Um cliente nosso através das redes sociais. Está acreditando aí, né, no nosso produto. E aí é só amarrar esse rocambole, botar numa caixa e destiná-lo lá para Vitória. Marcelo, meu amigo, boa tarde. Olha, tô pegando a encomenda aqui e ela chegou intacta, tá? Olha aí, ó. Perfeito, tá, meu amigo? Não teve nada de perca, tá intacta. Fico grato, né? Pela confiança que você me passou, né? E eu fico mais feliz ainda porque você me garantiu um produto de qualidade e tá aí, ó. Beleza?